Imagine, longe, concreto, quadras, cercados, muros, abriga todos. E nós ao meio. Na imensidão, um deserto. Coisas. Depois de abrir uma porta, alguém deseja sair e sai. Com uma chave em mãos, alguém deseja sair e sai. Alguém escolhe uma chave para nunca esquecer e sempre lembrar. Portas, janelas abertas, portas abertas, uma casa, um lar, um endereço em mãos, uma rua para nunca esquecer e sempre lembrar. Entrar, sair e simplesmente seguir. Quando se atravessa uma extensão notória, desmedida noção, extraviada, quando já é impossível avistar a casa que ficou atrás, num território que já não é seu, num campo que em parte você elegeu, onde pessoas já não se encontram, onde uma foto com aquela casa, numa rua, que já não é sua, que já não te pertence. Jardins que se bifurcam, coisas que se confundem, passos, asfalto e 1 milhão de caminhos. É que a gente fica com esse negócio na cabeça o tempo todo. Todo o tempo. É muito tempo. É isso. Os passos marcam 2, 3. É lógico, se você andou, você deve seguir. Se você entrou, você deve continuar. É óbvio, acontece isso todos os dias. São presos em mim dias, horas, anos. Estúpido dilema envolvendo idiotas mortais. Escolhe estúpido dilema envolvendo idiotas mortais. Escolhe um rumo, sem deixar de olhar. E assim vai, continua numa rua principal que começa numa servidão e termina numa rodovia de alta velocidade. Liga-se uma luz. Você olha, reconhece. É muito estranho chegar e encontrar a rua de um endereço transfigurado, quase irreconhecível. É tão estranho. É muito estranho. Desenha-se um mapa que você percorreu e agora desconhece porque houve uma variação. As esquinas te confundem, as marginais te confundem, uma grande avenida te confunde também. Para! Não começa confuso. Não começa confuso. Não começa antes sem falar. Porque no começo a gente sempre fala de alguma coisa, sempre fala de algum nome, sempre fala. No começo sempre se fala. No começo sempre se fala de algum nome, de alguma coisa, sempre se fala de algo. No começo sempre se fala, e hoje estamos aqui para falar. Eu quero dizer, nome
o jeito como é, nome, jeito como aparece, nome. Assim, nome. Eu quero dizer que eu tenho um pouco de você ao eu falar de mim. Você tem a memória curta. Você não pode compreender se não lembrar. Você leva coisas que se contradizem. Palavras de uma voz ausente. Agora, você chega. Em realidade, eu não vi o momento da sua chegada. Você vem com um passado e pensa que eu tenho em mãos o destino que você deseja. Você me encontra. Pensa coisas que não sabe como nominar. Aqui, agora, você me encontra. Com a boca cheia de palavras, como você. Eu te encontro e o que eu tenho são palavras. Se alguém decide transitar por avenidas que desconhece por razão da própria ignorância, não pode estar perdido. Agora beba, coma, carregue cabeça, tronco, membro, ser, carne, osso, matéria, animal. Agora beba, coma, carregue, cabeça, tronco, membro, ser, carne, osso, matéria, animal. 4 direções, tantos endereços, nenhuma razão. 4 direções, tantos endereços, nenhuma razão. Eu quero dizer que um deslocamento não significa coisa de um só corpo. Eu quero dizer que permanecer em um mesmo ponto não é seguir o risco. Não é. Correr o risco não é permanecer em um mesmo ponto. Correr o risco não é o que a gente pensa sobre distância e silêncio. Correr o risco não é permanecer em um mesmo ponto. Correr o risco não é o que a gente pensa sobre distância e silêncio. Cuidado. Perigo. Tudo bom? Tudo bem? Tudo bem? Tudo bom? Tudo bom? Tudo bem? Tudo bom? Se eu cheguei aqui, eu entrei aqui, sem saber aonde eu queria ir, aonde eu queria estar, eu cheguei aqui, entrei aqui, porque aqui é o lugar onde eu preciso ficar. Se eu cheguei aqui, entrei aqui, porque sem saber aonde eu queria ir, aonde eu queria estar, entrei aqui porque aqui é onde eu prefiro ficar. Entrar e sair. Voltar não é fugir.
Ficar longe não é esquecer. Ficar não é permanecer. Entrar e sair. Longe. Nome de pessoa. Longe. Um nome para calcular uma distância. Longe. Um nome para compreender o silêncio. Longe. Um nome. Eu e você andávamos por ruas que hoje desapareceram completamente da nossa memória. Esquinas do esquecimento. Eu tenho o endereço em mãos. Eu falo. Eu quero dizer que no silêncio de um elevador, na fria fila da sobrevivência de um supermercado, no silêncio de um elevador, na fria fila da sobrevivência de um supermercado, sorria. Sorria. Se eu for por ali, sorria. Por aqui, sorria. Sorria. De verdade. Sorriso. Olha, agora, desculpa, mas isso já chegou longe demais. Eu acredito que a gente está passando daquele ponto, o limite. A gente está chegando longe demais, o limite pode ser esse território. O limite ele não se identifica em um mapa. O limite ele pode ser essa linha fina que sustenta o seu peso preso. Pés, terra, sobre, mar e pedra. Pés, terra, sobre cada terra. Pés, pedra, sobre, mar e pedra. Pés, terra, sobre cada pés. Pés, terra, terra, mar, mar, terra. Pés, terra, sobre cada pedra. Pés, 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 terra, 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 terra. Pés, pedra, pés, mar, pedra. Pés, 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 sobre terra, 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 pés. No que você pisa? No que você pisa? O abismo? A gravidade? Lembrança inalcançável. Eu preciso de um pouco de tudo. O amor somente não é suficiente. Tudo parece incerteza. Algo gigantesco continua crescendo do lado de fora e não para de incomodar. Do lado de fora não para de incomodar algo gigantesco. Continua crescendo. E incomoda porque aqui eu e você estamos seguros, porque tudo do lado de fora cresce brutalmente. Alguma coisa acontece. Dois bonecos de chocolate, sem embalagem, expostos ao sol. Uma camada, milímetros
cada boneco. Milímetros, uma finíssima camada de chocolate. Cada boneco expostos ao sol. E esses dois, sem a chuva, sem o vento. Eu tenho uma lembrança antiga, fragmentada, entre coisas que passaram e coisas que continuam sucedendo. Pedaços, lembranças, líquido, doce, corpos desmembrados, líquido, doce, depois da chuva, depois do sol, sem embalagem, uma piscina azul, mancha minha memória. Eu tenho uma antiga memória de tudo parece incerteza, entre todas as possibilidades, eu tento encontrar uma, somente uma. Já foi dito, eu mesmo disse, antes do limite, eu disse que palavras indicam possibilidades. Foi isso mesmo que eu disse. Antes do limite, eu disse que palavras indicam possibilidades. Foi isso mesmo que eu disse. E encontrar a verdade sobre minhas decisões no momento exato de uma escolha é um consolo. É um conforto. São palavras que faltam. São bocas esperando por palavras. São coisas para serem nominadas, são coisas para serem ditas. O mundo é uma feitura de palavras. O mundo é... Eu tenho a cabeça longe. Realmente você varia. Você varia de 1 a 10, de norte a sul. Você varia. Eu também estou aqui nesse lugar. Lugar, distância e silêncio. Nessa natureza morta. Você flutua, parada, sem dizer nada. A delicada presença e você calada, sem dizer nada, sem fazer nada. Eu disse silêncio. Eu espero um silêncio. Todas as palavras, todas as ruas, milhões de avenidas, no frio, em um corredor vazio onde todo mundo passa, eu corro o risco. E correr o risco não é seguir sempre numa linha reta. Já foi dito. Eu mesmo disse, é que não tem explicação. Parece uma premonição. Já aconteceu. Continua acontecendo. A gente ainda não parou para compreender, mas continua acontecendo. No começo, a origem. Seres que transitam e coisas que não param de suceder e que tomam força a cada minuto que se respira. Eu tenho a boca cheia disso. Sílabas atadas na minha língua. Palavras de outras bocas esperando outras línguas. Estou cheio de palavras
que não são minhas, de palavras que colocaram sílabas atadas na minha língua, palavras de outras bocas esperando outras línguas. Estou cheio. Tenho uma lembrança antiga, uma família viaja em alta velocidade numa grande rodovia. À medida que o automóvel cruza essa paisagem, as crianças do banco de trás tentando enganar a náusea ou simplesmente fugindo do aborrecimento. Na infância, a gente queria matar o tempo. Hoje, o tempo é que tenta matar a gente. O conflito eterno entre as coisas. Explico essa paisagem. Uma família viaja em alta velocidade numa grande rodovia. À medida que o automóvel cruza uma paisagem, as crianças do banco de trás tentando enganar a náusea ou simplesmente fugindo do aborrecimento, percorrendo um longo trajeto onde o olhar se perde na imensidão. Eu, você, no banco de trás, tentando enganar a náusea, porque eu estive aquele momento ali. Os seus passos não sigo. No passar das coisas, e continuam comigo, contigo. Olha, a minha fragilidade, ela é clara, ela é transparente. Ficar muito tempo aqui nesse lugar também me causa medo. Pra falar a verdade, eu sou um vazio. Isso para vocês é confuso? Isso para vocês está confuso? Para mim é complicado. É complicado. Não adianta. Não tem explicação. Não tem explicação. Começou. Teve um começo. Começou com um nome igual a tudo que começa. Que nome tinha quando isso aqui começou? Aqui, agora, algo começou. Talvez não se termine o que se começou. Talvez o que começou termine comigo. Contigo. Talvez o que começou não tenha nome. É um pretexto ficar falando das coisas que a gente vem falando, desse encontro, desse mapa, das coisas que provocam isso de ir, vir, ficar e ir, respirar. Respirar, habitar vazio, forma de habitar, realmente são formas. Tudo isso, tudo, formas de concreto, sombra, ser de sombra, de palavras ditas, ser de sombra, de palavras ditas, ser de sombra, em praças, catedrais, esquinas, marginais, outras sombras, destino incerto, ruas, lares, bares, todos os lugares, avenidas, terminais, artérias, ruas, a cidade te pertence, como você pertence cada canto da cidade, a cidade que habita dentro de ti e habita dentro de ti, por alguma via, por alguma beira, em um determinado momento, em relação a dois corpos, a distância nunca existiu, porque uma casa comum era o ponto de referência. Agora, nada. Aqui, um deserto, dígito com muitos zeros, memória descartável.
continua também, tudo não para, tudo continua. Aquilo que eu e você levamos dentro de algum lugar, mas que de alguma maneira é único em mim. Em mim e em você existe o nós. Eu falo de coisas importantes também. Eu falo também sobre o que já foi dito. Mesmo assim, eu quero dizer que em um determinado momento, quando tudo começou, falava-se de distância. A distância é o que explica uma segunda parte desse mapa que se desenha. Porque a cada instante, a cada segundo, desenha-se um mapa. Isso já foi dito. E a outra parte desse território aqui, ó, a outra parte, é a de um animal que se sente invasor. Eu tenho a sensação que eu procuro dentro de mínimas palavras. Não para terminar com tudo, porque pela categoria do verbo, uma sentença, ela é suicida. E essas coisas, elas simplesmente são e escapam da forma de ser que a gente tanto tenta compreender. A gente vem se repetindo. A gente vem se repetindo essa voz que diz o tempo inteiro, longe demais, eu não sei se sou. Eu sempre tive coragem, sabe? Eu sempre tive coragem de atravessar uma grande avenida, as portas elas se fecham, preciso de tratamento contra a autossabotagem, um tratamento para nunca mais. A indiferente solidão de todas as coisas. Em cada rua, o mistério, e em toda a cidade, o destino que te carrega. Eu te vejo em mim. Você só olha. Eu tento ver no seu olhar uma palavra, eu tento ver. Você esqueceu, se perdeu. Nesse canto da cidade, embaixo da terra, ossos de fantasmas que te acompanham já não existem. Nesse canto da cidade, em cada escolha, uma só trouxe você aqui. Tudo é incerto e confuso ao mesmo tempo. Você tenta esquecer as coisas que não te convém lembrar. O jogo da memória convincente. Você se transformou num ser de forma tão particular que eu não sei exatamente o que me fez te encontrar, eu não sei exatamente nada, mas num determinado momento, quando tudo começou, falava-se de um nome. Quando tudo começou, falava-se de um nome que podiam ser duas coisas com o mesmo nome. Falava-se de um oceano de lembranças infinito. Aquilo que você gostaria de falar, e eu falei que são lugares que te confortam. Mas mesmo assim, você, lançado assim, animal, duas patas, vítima do veneno que próprio destilou, preso nessa armadilha que foi o caminho que você elegeu. E eu também me pergunto para onde correr também. Essas coisas que todo mundo se pergunta, do abismo embaixo dos pés, vertigem de amanheceres, palavras para serem ditas. Você ainda me surpreende. Você se transformou num ser de forma tão particular que eu não sei exatamente o que me fez te encontrar, não sei exatamente nada. Mas, agora, a gente precisa colocar um final, um ponto final. Agora sim, o limite. Qual é o fim do limite? Preciso encontrar uma palavra apropriada para arrancar, para terminar com tudo, para colocar um ponto final. Um ponto final é egoísta demais para olhares que permitem enxergar até além, mais além. Agora sim, o fim. O fim é o limite? Qual é o fim do limite? Eu odeio usar esse tipo de palavras. Odeio. Estamos presos aqui. Já aconteceu, está acontecendo aqui agora, no quarteirão do lado, em territórios desabitados, em lugares onde a multidão grita. Um grito sufocado. Nada mais me surpreende. Tudo isso, tudo. Estrelas, estradas, planetas, países. Diga-me essas resenhas em frases feitas. Igual a você, eu tenho a boca cheia de palavras que não são minhas. Como você, eu falo com a boca cheia de palavras que colocaram dentro da minha boca. Eu quero achar isso engraçado. A gente andar sem parar, a gente andar sem parar, sem chegar a nenhum lugar e colocar a culpa nas palavras pelas coisas como elas são. Tudo não passa de um mal entendido, de palavras mal intencionadas que colocaram dentro da nossa boca palavras que não são nossas.
Quando você descansar e tiver coragem de sair, isso que você chama de cidade, onde as pessoas fingem afetos, todo mundo chama de cidade também. Eu chamo terra, território. Nesse lugar onde a memória te ataca com uma lembrança de esquina e as pessoas transitam, eu permaneço imóvel, intacta. Ser bronze coberto com verniz. Nesse lugar que eu chamo terra, sangue. Sou terra e sangue. ao mesmo tempo. Todas as coisas ao mesmo tempo. Começo, Sempre tudo. fim. Sempre tudo. Ao mesmo tempo. Finalmente. O começo e o fim. Juntos. Finalmente. Essa coisa que habita dentro de ti. Trago nos pés cada pedaço do caminho. Sou a dona do meu peso. E não dona do tempo.